Mas ele, porque ele ficou, que negócio que não canta, não canta, mas começou com felicidade e botou o lado sertão nele. Então vou tocar um forró. Você já viu o Gaúcho tocando forró? O fiasco? O Gaúcho não sabe tocar forró. É o fiasco que vira maneirão. Então, esse estilo aqui é uma homenagem ao mestre Luiz Gonzaga, mas é forró e é gauchado. Tive a honra de conhecer, gravar com ele e então fazer um forrozinho do mestre Lua, mas é meio agachado.
Obrigado.